Bom dia, vida, com gratidão e alegria. No ar, Espelho Mágico, o seu programa de moda, beleza, bem-estar. Nossa, Patrícia Joe, que luxo que é esse? Gente, hoje é o meu aniversário, 40 anos da Patrícia Joe. Ai, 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 cheguei na idade da loba. Eu quero deixar aqui um agradecimento muito especial a todos vocês, os nossos telespectadores, que fazem o Espelho Mágico, esse programa tão de sim, sucesso na Band, na TV Horizonte, que me seguem, que estão comigo na Rádio Itatiaia. O meu muito obrigada, gente. É com muita alegria que eu quero celebrar esses 40 anos. E para poder, assim, celebrar essa idade tão legal, tão bacana, Dudu Nobre, ele que é cantor, compositor, com a gente hoje aqui. Mas antes de conversar com o Dudu, eu quero te mostrar o look do dia. Alô, você que gosta de se vestir bem, gosta de estar bonita, gosta de estar na moda? Gente, esse vestido de festa bonito lá da Autêntica Boutique. É, o Instagram tá aí na sua tela. Mas agora eu converso com ele, João Eduardo Salles Nobre, o Dudu Nobre. Muito bom dia, Dudu! Bom dia, querida, parabéns, saúde, paz, prosperidade em sua vida. E vamos com tudo, né? Pode parar. Que delícia! Prazer enorme poder estar aqui com vocês. Muito bom te receber aqui no Espelho Mágico. Os mineiros te agradecem muito pela disponibilidade, viu? Gente, obrigado, obrigado. Só para contar aqui para os nossos telespectadores, o Dudu faz parte das nossas vidas, viu? Principalmente lá de casa. Gente, eu comecei, engatei um namoro com meu marido hoje no show do Dudu Nobre. Então eu falei, gente, ninguém melhor do que no dia do meu aniversário conversar com ele. Show de bola, obrigado, obrigado. Poxa, muito bacana poder fazer parte, né? Ser a trilha sonora de diversos relacionamentos, diversos casamentos, né? Proporcionar isso através da nossa música, através da nossa arte, através dos nossos shows aí. Vamos com tudo. Uma maravilha. Dudu, estamos em pandemia, né? Todo mundo muito cansado dessa situação toda, de não poder sair de casa. Os nossos mineiros, músicos também, todos dentro de casa, muitos passando até necessidades, né? Por conta dessa pandemia. Como que está a situação aí no Rio de Janeiro? Ah, aqui no Rio de Janeiro está bem, bem complexa, né? Como em todos os lugares do Brasil, existem algumas pessoas que estão, não estão respeitando essa questão toda do isolamento, né? Mas a gente vai aqui tentando todas as alternativas, né, para poder estar levando o sustento para casa, até porque os boletos não param, né? E procurando apoiar, né, diversas ações que estão apoiando os músicos aí nesse momento. As pessoas que trabalham com entretenimento também tá aí apoiando diversas ações, né? Mas é aquilo, né? Infelizmente, todo mundo parado, a gente não está trabalhando no momento agora, não estamos fazendo evento, e realmente é bem complicado esse momento que a gente está vivendo, é um momento de muita dificuldade, né? Mas é manter a cabeça erguida e dar continuidade aos trabalhos, mais voltados para a internet, no caso, né? Eu estou preparando agora um EP para lançar no mês que vem, estou preparando o primeiro single da carreira da minha filha, né? E dando continuidade a projetos paralelos à música. E por falar em filha, o seu filho, ele é sensacional. Eu te acompanho, sou sua seguidora. O seu filho dá um show, não é mesmo? Qual que é o nome dele? João Eduardo, né? Ah, o João Eduardo, Ele é o meu terceiro, né? Na verdade, eu tenho a Olivia com 19, tenho a Thalita com 17, João Eduardo com 10 e a Alícia com 5, né? Olivia já está começando a militar na música, né? A Thalita, ela está começando a fazer um trabalho como influencer digital, né? Todo mundo estudando, mas já indo para um outros caminhos. E o João Eduardo é aquela coisa, né? O moleque é todo tecnológico,
conhece muito de game, essas coisas todas. E a Alice tá brincando, né? A Alice tá, é É criança. criança, todos talentosos. Ô, Dudu, mas eu tô fazendo 40 anos. Você que já entrou no ENTA aí, qual que é o conselho que você me dá, Dudu? Ai, ai, ai. Olha, minha comadre, vou te falar, depois dos 40 a gente já Ninguém fica mais aguenta. experiente. Não, já fica mais experiente, a gente já sabe os caminhos já. Você não fica tanto batendo cabeça, né? Quebrando a cabeça por aí, né? Acho que é aquilo, minha comadre, é sempre pensando que, por mais que a experiência, né? A experiência que a vida vai lhe proporcionando, tirar as coisas boas dessas experiências, aprender bastante e seguir sempre em frente, sempre para cima. E nós temos que Que agradecer, né? foguete não dá ré, foguete não dá ré, vamos com tudo. Um abraço para o Amandido, né? O Amandio, ele que fala que foguete não dá ré. Então vamos em frente. E outra coisa, né? Ainda mais em tempos de pandemia, gente, se a gente não envelhecer, quantos ficaram para trás, não é mesmo? Então tem que ser uma coisa bem bacana mesmo. Festejar a vida é gratidão e alegria sempre. Mas, ô Dudu, não vou te prender muito, não. Eu quero que você fale aqui pra gente qual projeto que é esse, que ele pé que é esse, né? A live também que você está fazendo. Fala aí do seu trabalho para o público mineiro. É, na verdade, o EP a gente vai estar lançando o EP com 7 faixas, né? Sendo que 2 já foram lançadas como singles, né? A gente lançou o Tão Só, que eu gravei um clipe em Cabo Verde, né? E lançamos também o Nega, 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 né? Que a gente fez um clipe de estúdio muito bacana com bailarinas fantásticas, Nega, né? E nega, nega. agora isso, tem até os 2 clipes aí para vocês aí curtirem bastante, né? E a gente vai estar lançando mais 5 músicas inéditas nesse EP, fazendo 7 faixas, e vamos lançar também 2 audiovisuais, dois trabalhos audiovisual, né, desse EP, né? Paralelo a isso tem a carreira da minha filha, tenho mais um projeto instrumental que eu quero fechar até o final do ano. E tem mais dois trabalhos de projeto em estúdio que a gente vai fazer também até o fim do ano. Que maravilha! Então, na pandemia aí, você estruturou tudo, né? Todo um trabalho aí também da carreira da sua filha. Quer trazer sua filha aqui também, hein, Dudu? É, a Olivia, né? Lili Nobre, está aí lançando aí, agora em maio vai estar subindo aí para as plataformas o trabalho dela. Um trabalho bem bacana. Na verdade, ela vai para o lado do pop, né? Vai pro pop, pro trap, né? Outra levada diferente do samba, mas eu assim sou suspeito a falar, acho que é um trabalho muito consistente aí, com certeza vai tocar o coração de todo mundo pelo Brasil inteiro. Agora eu quero te perguntar o seguinte: a nossa telespectadora, Sofia, aqui da Cidade Nova, é sua fã e ela quer saber, e eu também, qual é a sua música preferida? Você tem várias composições maravilhosas e de grande sucesso. Qual que você gosta mais? Eu acho que como compositor, né, lógico, cada música que a gente faz ou a gente grava acaba virando como se fosse um filho, até difícil você direcionar. Acho que eu tive alguns momentos como compositor que foram momentos importantes na minha carreira, né? Quando eu lancei como compositor o Não Faz Assim Que Eu Posso Até Me Apaixonar, né? Eu Posso Até Me Apaixonar, que foi uma música importantíssima na minha carreira como compositor. Quando Mexe, Mexe do Boli Boli, Adoro. na minha carreira como cantora, foi uma música também muito importante, né? O tema da Grande Família também foi uma música que a gente lançou, Inesquecível. seriam 8 episódios, 6 ou 8 episódios, acabou ficando 14 anos no ar, né? Acho que o Água da Minha Sede também foi um samba que eu lancei, né? Na verdade, eu escrevi para o Zeca Pagodinho, né? E foi uma música importantíssima na carreira do Zeca, naquele momento também do Zeca. Eu acho que são algumas músicas assim, cada uma tem realmente uma historinha, uma parada diferente, né? E elas todas, o conjunto dessas músicas, acabaram fortalecendo muito a minha carreira e meu trabalho. É, todas elas têm a sua importância, né, Dudu? Mas olha, eu vou te falar o quanto que você é importante para várias pessoas, inclusive para mim. Eu quero agradecer muito a presença, a participação do Dudu Nobre aqui com a gente no Espelho Mágico. E eu vou fazer o seguinte, Dudu, para encerrar a sua participação aqui, eu vou chamar um clipe maravilhoso do seu EP. Já vou lançando aqui.
Ai, ai, Manda ai. ver, mano. Porque eu quero mais é dançar aqui, viu? Agora chama a turma toda antes de eu chamar o clipe, Dudu. Eu quero que você convide as pessoas para o seu Instagram. Coloque aí o seu Pode Instagram. crer. Nas redes sociais, né, Dudu Nobre Samba, lá no Instagram, no Twitter, né, o Facebook é Dudu Nobre Oficial e geral lá também ligadinho no nosso canal no YouTube, que tem muita coisa bacana, Dudu Nobre Oficial. Se inscrevam lá no nosso canal. Assim, uma dica que eu dou é do nosso CD, no nosso DVD, Os Mais Lindos Sambas de Todos os Tempos, né, que é um trabalho primoroso, assim, que é muito bacana. Vocês podem ir lá curtir, lá a gente vai estar sempre postando os trabalhos novos, audiovisuais que a gente faz, os clipes que a gente vem fazendo e toda a nossa correria. Tem muito conteúdo, muita música boa e, claro, gente, talento é que não falta, não é mesmo? João Eduardo Salles Nobre, o Dudu Nobre, o nosso muito obrigado, um grande abraço. E eu vou finalizar aqui com um sambinha maravilhoso, hein? Por favor, manda ver. Obrigado pelo carinho aí. Fiquem com Deus aí. Um forte abraço. Outro grande, gratidão e alegria. Bom, gente, Sempre. esse é o maravilhoso Dudu Nobre, né? Dando aqui um alto astral pro nosso programa. E você não saia daí, não, porque eu vou colocar agora o clipe pra gente, ó, sambar junto, não é mesmo? Samba no pé, minha gente! Olha o balanço dessa nega. O que acontece, ó meu senhor, eu faço prece e me enlouquece essa nega. Quando ela chega, nosso samba incendeia, hipnotiza sob a luz da lua cheia. Eu vi quebrado pra finante bamboleia. Melhor se segurar, já vi malandro se apaixonar. E vem tranquilo que a preta é por estilo, ainda desfilo com essa nega. Olha a hora, eu não vou ficar de fora, vou embora com essa nega. Já tô seguindo no Instagram, no Facebook. Ela tá sempre caprichando no seu look. Sem falsidade, é de verdade, não tem truque. Geral tem que aplaudir, a preta tem o dom de seduzir. E chega manso, hoje não vai ter descanso. Olha o balanço dessa nega. O que acontece, ó meu senhor, eu faço prece, me enlouquece essa nega. Quando ela chega, nosso samba incendeia, hipnotiza sob a luz da lua cheia. Eu vi quebrado, patinante, bamboleia. Melhor se segurar, já vi malandro se apaixonar. E vem tranquilo que a perda é por estilo, ainda desfilo com essa nega. Olha a hora, eu não vou ficar de fora, eu vou embora com essa nega. Já tô seguindo no Instagram, no Facebook. Ela tá sempre caprichando no seu look. Sem palpitade, é de verdade, não tem truque. Geral tem que aplaudir, a preta tem o dom de seduzir. Ah, criança! Que isso, criança? Já tô seguindo no Instagram, no Facebook. Ela tá sempre caprichando no seu look. Tem falsidade, é liberdade, não tem truque. Geral tem que aplaudir. A preta tem o dom de seduzir. É no dança, segura a criança. Nega, nega, nega. Olha o sacode, olha o swing, olha o sacode, olha o swing. Assim eu vou até amanhã de manhã, tá, querido? Vamos lá! Vamos lá! Vamos lá! É, chega, chega. Que
maravilha, minha gente! Esse é o Dudu Nobre, não é mesmo? Antes de chamar o intervalo, eu quero dar uma dica para você. Alô, você! Precisa fazer o exame toxicológico? Precisa fazer exame laboratorial? Ah, gente, o lugar é um só. É, Laboratório Mansoni. O telefone está na sua tela. 3274-8630. 3274-8630. Gratidão e alegria. Até mais.